Aí, ó, peguei, ó. Tá pensando o quê? Aí, Xandinho. Ó, Xandinho, vem pra cá, Xandinho, a minha maiorzinha, ó. Eita, pescaria! Vamos trocar isso que vambora, pra outra. Pronto, tá aqui, ó. De novo, a loucura. Eu vou ter o line. Olha lá. Se liga na boia, ó, puxando, ó. Três pesca entre amigos, três malucos e um destino. A pesca de piranha de novo. Aí, ó. Xande, Alexandre, Alexandre. Vamos ver o que vai pegar aí hoje. Olha lá, tá levando, ó. Deixa ela carregar. Ali é a minha, a do Xande e a do outro Alexandre. Tá lá embaixo, que nem mexeu, hein? Deitou aquela boia lá, hein? Tá deitando, hein? Vamos lá. Ai, 10 minutos de pescaria, saiu o primeiro. Mostra aí, povo, aí a tua proeza. De novo, Alexandre saiu na frente. Vamos, vai lá. Aí, ó. Mais uma. De bolacha. Vai, toma, é seu. Segunda, segunda. É a segunda já, hein? Isso aí não conta, é metade uma. Isso aí não conta, é metade uma. É muito pequeno, mas tem grande aí. Vamos achar. Camarão, fígado, salsicha. É as iscas que a gente tá usando agora. Tá aí, ó. Peguei, ó. Tá pensando o quê? Aí, Xandinho. Ó, Xandinho, vem pra cá, Xandinho. A minha maiorzinha, ó. Eita, pescaria. Vamos trocar isso que vambora. Pra outra. Ali, ó, o Xande. O Alexandre Bolacha pegou mais um. Hã? Tá tudo aqui, ó. Pega aqui, ó, cavalo. Tá aqui, ó. Cadê? Os peixes tá aí? Cadê a figurinha? 3 a 1? 3 a 1 a meio, a zero, né? Mais um aqui, ó. Eita, não. Tira lá pra me montar o meu. Tá aqui as iscas, tá tudo aqui, ó. Mais uma do Bolacha, mano. 4 a 1. Eita, não. É só nesse pedaço aqui, hein? E o Alexandre? Vamos, Alexandre? Ó. Dá pra afundar. É assim mesmo, no suspense. Olha lá, olha lá, olha lá. Comeu o negócio. Comeu e não pegou. Peixe, mano. Cadê? Pega o peixe, mano. Pega o peixe. Aí, tá em quanto já? Mas só tá pegando essa minúscula, essa micharia aí. Pega o peixe, mano. Não importa. Não quero saber, não. Eu acho que o Xande tá fudendo pescar. Porque ele tá dando comida pros peixes e não mata, não. Nós não pega nada. Ali atrás, ó. Lá atrás. Lá atrás tem as grandes, ó. Vamos lá. A merda afundou mesmo, ó. Ah, meu Deus do céu. Eita, Xande, tá lá no fundo, rapaz. A lata das grandes. Tu viu a pancada que deu? Não viu pancada nenhuma. Não viu, é? Você é um besta mesmo. Aí, ó. Pera aí, eu tô vendo alface, ó, aí, ó. Cuidado aí, ó. Tira, tira, tira. Ixi, mano, agora. Pera aí, pera aí. Não, pô, fica quieto aí, pô. Pegar ela aqui, ó. Mostrar a cara dessa filha da mãe. Aí, ó. Aí. É, mano. Mais um? Mais uma. Ei. Aê! Acredito nisso. Hã? Cadê? Olha aí, olha isso aí. Mais uma. Lá parou, não tá batendo não. Só deu aquela batidinha e morreu. Vem ali. Olha lá.
Começou. Vamos ver se ela vai afundar. Olha lá. Afunda. Vai. Isso. Elas estão pegando a manha de comer a isca sem se fisgar, meu. Tem que arrumar bem a isca para ela não escapar. Vou pegar ela, vou bater de uma vez só. Fora, passa. Sair da vegetação e afundar a isca. É rápido. Tá muito infestado, perdi a fisgada. Infestado de muita piranha aqui. É muita piranha, gente. Vocês não têm noção. Fazer um campeonato pra eliminar o máximo dessas piranhas aqui. Porque não tem mais nenhum outro espécie, a não ser o cascudo que tá aí, o pituzinho que a gente já viu e as traíras. E ficou naquele ponto pra lá, da ponte. Né? Aqui já deve ter arrancado a isca, vamos ver. Dá uma chacoalhada pra ver. Se ela não afundar, já levou a isca. E já até pegaram a manha de atacar o anzol sem ser fisgado. Então, não tá mais tão fácil pegar como antigamente. Né? Mas é jogar camarão, salsicha, fígado, a gente testou de tudo aqui. É, qualquer coisa que jogar ali, elas atacam. Então... O pessoal que mora pra cá tem que ficar consigo. Não deixar a criançada como estava antigamente nadar aí na lagoa, que realmente tá ficando perigoso aqui. Vamos ver se tem algum pedaço aqui, mas acho que já foi. Ela limpou. Vou botar outra isca e vamos embora. O Xande é o segundo agora, né? Só que agora tem que soltar a tilápia mesmo. Deixa eu ver, a tilápia. Tilapinha, olha. Calma, calma. Tem que soltar, isso aqui é a realidade mesmo. Aí, ó. Caraca, Xande, você tá pegando só os exóticos agora. Solta o bicho, essa aí merece. Vai pegar, vai, pega. Peguei, ó. Pegou? Tartaruga. Mentira. Você pega a tartaruga, aquela fila da... Agora tá, a tartaruga... Ah. Tá, agora, que não é, agora que não é, a tartaruga vem atacar a boia, olha. Olha lá. Ah, não. Cadê? Olha lá, gente, de novo, gente. Olha lá, tartaruga. É brincadeira, olha lá. A tartaruga ela não gosta da boia. Tá com raiva, tô aqui pegar. Não é possível, cara. É rosada essa, né, mano? Essa aqui tá diferente mesmo. Parece até que foi de novo, mas não é. Acho que até a salsicha que ela comeu tá rosada. É mesmo, olha aqui, olha. Na salsicha saiu a tilapinha, ó. Caramba, Xande, tá valendo a pena, porque ó, tava com a maldição da vara, não tava pegando nada. Saiu uma piranha pequena, agora tá com duas tilápias. Show. Taca a isca, olha lá. A boia. A minha não mexe. Mas ela tá lá, ó. O que ela tá fazendo? Tá rodeando a minha linha. Mas agora deu mesmo. Ué, como é que vai pescar com a tartaruga aqui que tá braba? Olha o que ela fez. Não acredito, não, soltou. Enroscou, velho. Enroscou, não tá ali. Tá ali, ó. Enroscou, não tá ali. Tira. Lá vem atrás, ó. O tartaruga do cacete. Eita ferro! Fisgada boa! Ah, ela
acredito. É muita piranha, gente. Vocês não tem noção. Olha isso. Olha, é que é pequena. Vocês levaram minha isca. Levaram. É piranha demais, gente. Vocês não tem ideia. Mais um. Será que isso aqui começa a recuperar, gente? Tá na hora, né? Olha que bonitinho. Esse vai pra vida. Solta lá, Xande, pra mostrar pouco que você tá jogando isso aí. Esse aí de volta pra água, pra eles crescerem aí. Mas tem que tirar muito mais piranha daí pra poder, esse bicho poder desenvolver. Solta lá. Pra água. Vai lá, pega mais. Já tá, ó, o cara tá... Aí, o Alexandre, que não tava pegando nada, virou o jogo em cima do Bolacha. Virou sim, já pegou um monte de tilápia, soltou. Pegou quatro. As piranhas, já pegou. Seis. Aí, ó. Viu aí? Quantos eu peguei? Três piranhas e três tilápia. Aí, ó. Tá aí, ó. Tá na contagem. Hã? A maior até agora é a minha, que tá ali, ó. Seis. Eu tô na lanterna agora. Eu sou eu que tô na lanterna agora. Normal, né? É normal não. Eu fui lá tentar pegar a traíra pra ultrapassar vocês, que a traíra é maior. Eu vou mudar de ponto, porque esse ponto aí tá cagado. Ó, já afundou, já a pancada que deu já. Ele tá na normal, né? Não, pô. Tava perdendo, queria ver o Xande pegar. O Xande tá pegando já, ó. Ó, vou deixar até ver pra mostrar ao vivo, ó. Ó lá, já pegou. Aí, ó. Aí, ó, pra quem não tava pegando, ó, mais uma piranha, né? Ó lá. Ao vivo, ó. Mais uma. Ah, pensando o quê? Pegar, né, pai? Ferrou, Xande. Agora ele pegou de novo aí. Vou voltar a pegar, né? Pegou de novo, não acredito. Ah, mas olha só o que ele tá fazendo lá, ó. Filho da mãe, fez um encastuado, ó. Agora ele meteu um encastuado na bendita do bagulho pra não perder, ó. É, lógico. Tu cortou o meu? Um safado mesmo, viu, mano? Tá roubando, hein? Isso é roubo. E agora a chuva chegou de vez, hein? Pra atrapalhar a pescaria. Agora tá chovendo forte, hein? Vamos recolher as coisas. Vamos lá pra baixo da churrasqueira lá. Ali, ó. Aonde? Pode ser também. Chuva, agora apertou mesmo. Agora que resolveu afundar, ó. Pega aí. Pega aí. É. Saiu outra. Saiu uma ali, ó. Tá no chão. Tá no chão, pulando do Alexandre. E a minha tá aqui, ó. Tá batendo lá, mas não fisgou. Vamos, peixe. Pega. Onde estará o erro? Anzol? Nada, as piranhas aqui tudo manhosas, olha lá. Tá batendo lá ainda. Não acredito. Acho que ele levou anzol agora, hein? Sentiu ferro agora. Rapaz, senti a pancada do ferro. Acho que ela levou anzol. Levou mesmo. Quer ver? Não, tá lá. Ou tá lá ou ficou só o snap, só. Ó, tá aqui. Bateu os dentes no ferro. Correu da chuva? Filha da mãe, rapaz. Tá doido. Aquele canto ali tá batendo bem, ó. Agora que essa chuva aí agora quebrou, hein? Olha, Alexandre, pegou mais uma pequenininha. Na salsicha. Eita, ferro, hein? Já começaram a bater no anzol de cima. Não tá mais batendo no anzol de baixo, hein? Vamos que vamos. Aí, ó. Quebrado. Quebrou o anzol? Quebrou o bico do primeiro tartaruga. Ah, é.
Começou a pegar, vendo, ó. Pai. Aí, ó. Viu como aumentou? Viu como aumentou? Eu só dou a dica, os caras pegam, eu já levo então o peixe, o cara vai lá e pega, aí eu fico sem, ó. Acho que eu até perdi a fisgada, deixa eu trazer mais pra cá. Ele aumentou a profundidade e pegou o peixe ainda, tá vendo? Olha lá, afundando, ó, de novo. Ai, caceta. Olha lá. Aí, ó. Mais uma. Diga-me. Meu Deus do céu. Vai lá, solte lá. Vou pegar aqui, eu vou fazer minha isca. Meu Deus do céu. Vou pegar com um pouco de nervo pra ver se ela. Ela não escapa. Então nem passando mais ela estricou, porque. Agora peguei um nervinho legal aqui. Vai bater e ela afundar, quer ver? Olha lá. Olha lá. Fica olhando. Não dá tempo. Só que não tá fisgando. Ó, já tá começou. Aí você atiça pra ver se ela vem. Ó, mas não dá tempo. Uma hora certo. Tô dando é tempo para elas comer. Para não perder toda a isca. Vai para cá, já não vem mais. Vem. Mais uma piranha. Tu não pega, a gente pega. É, então. Eu tô só levando lugar para vocês só. Agora ligou a luz, agora eu vou pegar. É, eu vou tentar outro negócio aqui. Pegou, moço? Pronto, bateria no final. Xande, tirou o dedo. Eu fiquei só com uma mesmo. Bora pra revanche, tem melhor de três. O Alexandre também empatou. Tá empatado você. Empatado viu? Nada, empatou. Eu peguei mais. Empatou, tá? Eu peguei mais. A resenha foi maior. Eu o cachorro mais. Veio aqui, ainda roubou o A chuva não para. Ô pescaria, viu? Só a resenha, meu, não? Aí, ó, já pegamos tartaruga tigre, tinha duas aqui, os caras podiam jogar boia que ficava caindo estopinho pra cima da boia. E a pataiada que não deixa a gente em paz. É isso aí, termina mais uma pescaria, valeu a resenha. E valeu, e aí vamos ver os bichos agora no vídeo aí. Valeu, gente, tchau, tchau.